Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês! Eu sou a professora Erika e, junto com o professor Newton, trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype, focadas em conversação e para todos os níveis. Hoje vamos treinar os números cardinais de 1 a 10. Let's get started! Repita os números em inglês: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Right on! Espero que tenham gostado da sua prática hoje. Lembre-se de dar um like no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Siga-nos também no Instagram, Facebook e nosso podcast Melhore Seu Inglês. Thanks for watching! Practice every day and until next time!